Galera, beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal Irmãos também. Eu me chamo Pedro. Bom, eu sou sozinho, porque simplesmente a gente teve uma ideia de última hora. Então, resumindo, a gente tava gravando um vídeo, né, sobre esse ladrão, né? Eu, o produtor, Cauê, Caleb. Então, resumindo, a gente sentou lá no nosso forte, né, que é onde a gente pensa, uma zoada, né, e tal. Discutindo também um pouco sobre a brincadeira e sobre o vídeo também. E a gente decidiu meio que fazer uma fogueira. Então, eu tô até com a chavinha lá na mão da casinha de ferramentas, pra mim já começar a preparar a madeira. Eu comecei o vídeo agora, né, aleatoriamente, e eu vou começar a cortar madeira e depois limpar o forte um pouco, né. E vou mostrar um pouquinho desse negócio aí, né, sobre o que vai acontecer. Vou tentar filmar no caso, pedir pro produtor filmar também o mercado e vem com a gente. Bom, gente, já pegamos um serrote aqui já, o serrotão aqui, ó. Zupo, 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 né? E vamos lá, fechar aqui a porta. O Max tá aqui fora me esperando, né, meu Max? E vambora. Aqui no forte, né, ali a entrada, não tem muita coisa. Eu vou cortar aquela árvore que tá ali. Bom, o Cauê tá aqui, né, Cauê? Dá um oi pra galera. Oi, gente. O Cauê tá tirando esses matins aqui, pra ficar bonitinho. E eu vou tentar no máximo tirar um pouquinho de lodo aqui pra ficar legalzinho também. Gente, meu irmão, ele, quando que uma vez ele viu lodo, ele falou, gente, não vou gostar de tirar isso não. Aí foi ele com a pá. Gente, no final ele disse, irmão, você tem que fazer isso. É muito satisfatório. Cara, é muito legal tirar lodo. E também, a gente vai apoiar aqui, no caso, a fogueira vai apoiar aqui. Aí que a gente vai ficar sentado, em volta aqui, né? E vai botar a fogueira aqui junto com um negócio grandão de carrinho de mão, tá ligado? Gente, também, galera, se você for criança, não faça isso sem uma supervisão De um adulto. Também acho, Cauê. E agora, gente, eu vou, né, começar a cortar a madeira. Então deixa o celular aqui, se inscreve no canal e bora lá. Não, você pode, essa aí tira não. Gente, olha só, vocês viram meu irmão serrando. Gente, ele tá fazendo isso porque ele sabe fazer isso, gente. Não pode fazer isso. Porque vai que você corta seu dedo. Vai que você se machuca, gente. Não pode, tem que ter adulto. Tem que ter essas coisas, gente. Agora eu vou mostrar a vocês eu tirando os matos. Pode ser? Bom, gente, eu já tirei algumas partes aqui. Isso aqui eu vou aproveitar e tirar logo. Senão cresce e fica muito grande. Aí machuca, olha, gente, ó. Ó. Ai, gente. Ui, quase que eu caio. Olha isso aqui. Ó, essa pontinha tem que tirar com raiz, gente. Com raiz. Senão, cresce. Também vamos tirar essa aqui. Vamos jogar. Gente, e nós vamos continuar. Entendeu? Bom, gente, vamos começar a tirar esse matinho daqui. Gente, estou tirando bastante mato. Não sei se vocês estão me vendo, mas eu estou tirando aqui os matos. Tem que tirar com raiz, não continua crescendo, galera. Tem alguns que eu tiro com muita facilidade, mas tem alguns que eu não tiro. Tipo igual aqueles ali do cantinho, aqueles grandão que eu mostrei pra vocês. Eu não tiro muito fácil. Por quê? Porque a raiz dele já tá agarrada. Não é igual para as pequenininhas que ainda estão pequenos. Olha, gente, a diferença. Essa daqui é a grande. Não é tão grande não. Mas aí, gente, vamos comprar uma pequenininha. Eu vou pegar uma pequenininha aqui. Olha a diferença, galera. Essa aqui, com essa. Essa raiz aqui é longa, mas ela não é durinha igual a outra. Vou mostrar pra vocês o Pedro. Gente, tá tendo muito trabalho. Vou lá mostrar o Pedro pra vocês.
Bom, gente, já tô aqui em cima. Como vocês viram, vou mostrar várias flores que tem aqui. Olha, gente, essa é uma daqui que eu já mostrei dali de baixo. Também tem essa rosinha aqui, olha. Bem fofinha. E, gente, eu volto com vocês quando já tiver. Quando a gente já tiver lá. Um beijo. Deixa o like, sou a planta. E se inscreve no canal. Tchau. Eu volto com vocês quando eu tomar meu banho. Já tá aqui algumas folhas, que eu acho que vou jogar essas folhas fora. E tá ficando assim. Então, esse aqui, como eu tinha dito pra você, sentar aqui um pouco e conversar com vocês. Embaixo ali, a parte que a gente pegou de algum lugar que eu não sei onde, que o pai pegou. E a parte de cima, no caso essa aqui, tá com os gravetos e os troncos, é claro, foi de um carrinho antigo que a gente encontrou aqui na nossa casa. A gente tá usando ele agora pra fazer fogueira aqui, né, no forte. E eu agora, né, vou dar uma quebrada naquele galho ali um pouco, né, só pra botar mais um pouquinho ali. E deixar aqui, igual eu fiz com esse aqui, sabe? Se quiser ficar mais, tem aqui. Vai ter um pouco, vou dar só mais uma quebrada aqui só, né. Vou filmar essa quebrada pra vocês. Quebrei? Quebrei. Deixa eu quase cair aqui. E vou botar lá, beleza? E volto quando eu estiver em casa. Gente, finalzinho de tarde já, não tô tentando que virar aqui pra pegar um pouco de sol. Porque se ficar assim, até que pegou bem. Então agora vai escurecer, mas vou ter que gravar assim, isso. Então, a gente meio que agora já foi tomar banho, comer alguma coisinha, a gente ir pra fogueira. Eu vou pegar mais uma arvorezinha, sabe, pequenininha lá no campo de futebol. E vou mostrar pra vocês essa árvore. Dar mais uma cortada, as ovelhas estão aqui, né? E vou mostrar agora pra vocês. Aqui, ó. Bé! Vamos lá no campo. Bom, finalzinho de tarde, como eu disse pra vocês, o sol lá embaixo tá no focar, lá embaixo a praia. Eu vou pegar mais uma arvorezinha aqui, tá ligado? Uma arvorezinha seca aqui, sabe? Dar mais uma repartida e botar lá. Porque, cara, a gente não vai ficar muito tempo, porque também tá bem frio agora, tá entrando inverno em Portugal. Inverno não, mas a parte mais fria, jogando umazinha aqui, ó. Isso. Peguei e vou mostrar pra vocês lá como é que tá ficando. Cheguei em casa aqui, né, tô sozinho, já tá começando a escurecer. Eu tomei meu banho, né, cansado, né, e preparar logo pra fogueira, né, botar minha roupa. Tô com a chave na casa de ferramentas e quando eu estiver indo pra fogueira eu volto. Agora já tá de noite. Nós estamos aqui na fogueira. Produção, mostra a fogueira. Tá com várias coisinhas, várias coisas pra comer, né, gente? Também aqui é um lugar muito quentinho. Sim. Bom, muito bom. E você, cara, tá achando o quê? A gente tá curtindo aqui, galera. Deixa o papai aqui explicar. Estamos curtindo. Hoje é o nosso dia que a gente brincou muito. Estamos comendo, vamos comer agora um milhozinho. Vamos comer uma comida, galera. Pô, tá top. Vem com a gente vai fazer isso. Curte, dá o like aí. Se vocês curtirem, dá o like. A gente vai fazer várias fogueiras à noite. Valeu. Galera, a gente tá comendo marshmallow, batata, milho, carne, batata, refrigerante, aquele sumo de frutas vermelhas. E esse vídeo tá sendo muito legal pra vocês, galera. Gente, Porque a gente hoje dá a gente- tudo pra vocês ficarem felizes pra sempre. gente, isso aqui é um conteúdo muito bom no canal. Gente, deixa o seu like, se inscreva no canal pra gente gravar mais vídeos assim pra vocês, pra gente ter mais conteúdos. E dá 1000 likes por aí, galera. 1000 likes. Então fica aí com a gente, beleza, galera?